quiosque está fechado há quase 3 anos. Para o seu Joaquim, a vida perdeu até um pouco do sentido. Tem duas famílias para comer com isso aqui, agora está parado aqui. Ó. Só que está cada vez mais distante o sonho de ver o quiosque aberto novamente. O seu Joaquim já tinha pegado a chave do quiosque e ele, juntamente com o filho, decidiram fazer uma pequena reforma interna aqui mesmo. Porque, segundo eles, estava acumulando água parada no teto e aí com um problema na queda d'água. Então eles estavam arrumando esses detalhes para finalmente abrir a lanchonete. Só que aí veio uma pessoa que tirou foto e denunciou para o IPHAN, que é um instituto que cuida do patrimônio histórico em todo o Brasil. O agente do IPHAN ligou para eles dizendo que era para parar a obra, embargou essa obra, dizendo que eles estavam destruindo um patrimônio histórico, sendo que a reforma era somente interna, eles não estavam mexendo em nada aqui na praça, né? E aí, desde então, começou uma outra luta, porque há 3 semanas eles entraram com uma defesa, mas até hoje não tiveram nenhuma resposta. Vocês ligam lá no Instituto. O que, que eles falam para vocês? Inclusive, eu que liguei mesmo pessoalmente, conversei com a secretária, né? A secretária falou assim que não precisava da gente estar ligando, que eles iam dar a resposta. E já tem mais ou menos um mês que meu irmão entrou com a defesa e até agora nada. A gente está aguardando. Meu pai está ansioso, inclusive está ficando doente. O meu irmão também está na expectativa. A gente está esperando a resposta para eles derem para a gente. Na manhã desta quarta-feira, o Márcio até esteve na Prefeitura de Goiânia tentando resolver a situação. Segundo ele, pela Prefeitura, não tem nada de errado. O que está impedindo é o IPHAN alega que a Praça Cívica ainda não foi entregue à obra. Então, fomos até o IPHAN Goiás cobrar uma resposta. Fomos atendidos pela coordenadora técnica, Beatriz Otto. Segundo ela, um dos problemas é que a Prefeitura de Goiânia ainda não terminou a obra da Praça Cívica. A obra ocorreu. Finalizou a sua parte física de execução, mas ainda não foi finalizada contratualmente junto à Caixa. Então, existem ainda pendências a ser sanadas entre o município e a Caixa para que esse convênio seja finalizado. Ela também disse que o quiosque não poderia ter passado por uma reforma sem que antes fosse aprovado um pré-projeto. E mesmo depois que toda a burocracia for resolvida, o seu Joaquim terá outro desafio. De retornar o quiosque para como ele era no projeto inicial. A intervenção só poderia ter iniciado após a Prefeitura sanar a questão de pendência junto à Caixa e após o projeto ser submetido à apreciação do IPHAN. O IPHAN deveria analisar e dizer isso pode ou isso não pode. Como é que o senhor sai daqui? Fica cada vez mais triste, né? Porque ela é a fonte de renda que nós todos dependemos dele. Agora com essa ordem aí, nós não podemos trabalhar, não sei nem quando.